Agora são 8h42 e a gente tem aqui em nossos estúdios Carla Braque Silveira, ela que é vice-presidenta da Associação Brasileira de Advogados e Advogadas Sindicais e faz parte da comissão organizadora do Congresso Internacional de Ciências do Trabalho, Meio Ambiente, Direito e Saúde. Bom dia, Carla. Bom dia, Glauco. Bom dia a todos E e a todas. a gente tem também a Lilian Prime, que é da comunicação do evento. Bom dia, Lilian. Bom dia a todos e a todas. Carla, primeiro eu queria que você falasse a respeito do que se esperar, né, do Congresso esse ano, sendo que a gente está num contexto bastante adverso aí, em termos tanto de relações de trabalho como também no cenário político. Bem, Glauco, esse congresso já é a nossa sexta edição e eu digo, sou suspeita de falar, mas para mim é um dos congressos mais importantes que nós temos sobre o tema. É um congresso crítico, né, que são debatidos todos os temas atuais. Neste congresso vão falar sobre os adventos negativos de reforma trabalhista, de reforma previdenciária, o que traz de negativo também para a saúde do trabalhador, principalmente. E assim, o que podemos dizer que vamos esperar é um evento muito bom, um evento que todos vão gostar. Você mencionou, né? A gente teve várias alterações aí no decorrer dos últimos anos em relação à questão trabalhista, desde da reforma propriamente dita até a lei da terceirização, passando também agora pela MP da liberdade econômica. É um contexto de ataque aos direitos dos trabalhadores, né, Olha, Carla? Glauco, eu vejo que nós estamos sendo atacados desde o golpe, fortemente. Todas essas reformas para o trabalhador são um duro golpe, e não vejo como retroceder, né? Desde a reforma, que assim, por curiosidade, te conto que a primeira sentença contra o trabalhador foi lá de Ilhéus, onde eu moro, um juiz lá de Ilhéus, que no primeiro minuto de vigência da lei, ele soltou a sentença, que já condenava um trabalhador. Depois disso, houve uma queda drástica em ações trabalhistas, por medo, o trabalhador tem medo hoje de entrar com uma ação trabalhista. Para você ter uma ideia, lá na minha região, nós temos esse ano, em 8 meses, temos 3 varas do trabalho lá. Foram dadas entrada em média umas 900 ações em 3 varas. Isso é terrível, né? Depois tivemos agora essa magnífica MP da liberdade econômica, que agrava ainda mais Que é a uma mini situação. reforma Uma trabalhista mini na prática, reforma. né? Na verdade, eles no meu sentir, agora foi a pá de cal, certo? A pá de cal. E a tendência é piorar, porque não há como revertermos, né? Agora vamos esperar a reforma previdenciária, que é outro duro golpe. Eu não sei, não vejo uma perspectiva boa, né? E assim, voltando para o Congresso, nós vamos ter a entrevista de Maurício Rosenkopf, que foi companheiro de Mujica na prisão. E assim, o que nós pedimos para ele é uma mensagem de esperança. E eu te digo que eu também estou muito curiosa de ver essa entrevista que Juca fez e já disse que foi uma das mais importantes entrevistas da vida dele. Eu estou esperando essa palavra de esperança, É porque necessário é nesse momento, né? necessário nesse momento. E assim, esse congresso para mim também é um congresso que eu venho, eu digo que é para me oxigenar, né? De encontrar amigos e pessoas que estão pensando no Brasil da mesma forma, buscando soluções, saídas, caminhos, algo para a gente se agarrar e continuar lutando, né? Porque quando a gente diz assim, ah, estamos resistindo. Eu tenho uma amiga muito querida, Petilda Vasques, que ela diz assim, Carla, quando a gente fala em resistir, é como se a gente estivesse segurando algo, um muro, para não cair. A gente tem que resistir e avançar, porque só resistir cansa. E eu vejo que estamos cansados. Estamos cansados, ainda mais, né, com essa situação política que nós temos,
com o atual presidente. Todo dia nós temos uma trombada, eu digo, né? Todo dia temos uma notícia ruim, né? E quando você fala em resistência, outro dia alguém falou algo que eu achei bem interessante, que na verdade a resistência vem desse grupo que hoje está no poder, porque houve avanços, né? A gente teve uma escalada, né? Conseguimos aí avançar em diversos campos e de repente eles que são a resistência a esse avanço, né? Exatamente. Ou seja, na prática tentando barrar isso que foi conquistado durante os últimos anos e algumas conquistas de décadas, né? E Glauco, assim, o que eu vejo muito triste, muito grave, é que todas essas nossas conquistas de anos, de décadas, sendo destruídas assim, a gente contando da era do golpe, né? Do momento do golpe que começou. E agora, na entrada desse poder, sim, em 8 meses, tudo muito rápido. E todo dia a gente tem uma notícia de ataque. Isso é grave. E assim, eu não estou vendo, no momento, uma ação organizada contra essa situação. No momento, eu não estou enxergando, né? Que talvez seja o que precise. Da onde vai sair essa força de tentarmos, né, não perder mais direitos? Eu não sei, no momento eu não sei. Eu queria, inclusive, que a Aline falasse um pouco a respeito disso, né, do Congresso ser essa possibilidade, não só das pessoas se informarem a respeito do que está acontecendo na área trabalhista, de uma forma geral, mas também de se articularem e de ter essa mensagem de esperança. Isso está na gênese do Congresso, né? Ele começou em Salvador, em 2012, com um ponto de encontro mesmo para esses, para todos esses profissionais que estão envolvidos nesse tipo de trabalho, não só de militância. Então, médicos que atendem um trabalhador, são advogados, como a Carla, que também militam na Justiça do Trabalho, trabalham na Justiça do Trabalho, fiscais do trabalho. São profissionais que enfrentam muito as mazelas desse tipo de... que são provocadas nesses movimentos e que se vêem muitas vezes sozinho nessa briga no seu dia a dia. Então, o Congresso é um momento de encontro dessas pessoas, que se fortalecem por esse encontro e também pela troca de informação, que é, assim, é muito bom. O pessoal que vai que participa desse Congresso, além dos palestrantes e também o público, tem muita informação. E a gente está dentro da pauta, de todas as pautas, né? Tem a coisa da reforma trabalhista, a Previdência está em curso, né? A gente está... O ano passado também a legislação dessa reforma trabalhista aconteceu ao longo do Congresso, né? Agora esse ano vai ser a da Previdência. E tá todo mundo junto no momento em que o ataque acontece também facilita que as pessoas se articulem e se fortaleçam. Então é por isso que ele tem se tornado uma referência nos últimos anos, né? Inclusive a gente conversou aqui, né, dessa questão da justiça trabalhista, e às vezes eu vejo gente argumentando, dizendo que olha, o número de ações trabalhistas caiu, e dizendo que isso na verdade é fruto da pacificação, né, que a reforma trabalhista trouxe, porque existiam muitas incongruências na lei, e na verdade não é isso, né, Carla? Porque a gente teve, além de retirada de direitos, os poucos direitos que restaram, ainda eles têm dificuldade de serem ali garantidos, já que também foi dificultado o acesso à justiça por parte dos trabalhadores. Olha, Glauco, esse discurso, né, de pacificação, de que na justiça do trabalho vão muitos aventureiros pedindo mais do que tem direito, isso é o discurso do capital, certo? Ponto. Porque vai ao trabalhador mesmo, que está lá no chão de fábrica, que não recebe insalubridade, que é super explorado, não recebe suas horas extras. É esse o trabalhador que procura a justiça do trabalho. Ninguém quer procurar a justiça na vida, se você for, sim, pensar, né? Ninguém, todo mundo quer ter um amigo advogado, mas ninguém quer utilizar, é igual seguro de carro. Então ninguém quer procurar a justiça. O cara procura, o trabalhador procura, porque as condições do trabalhador brasileiro é de pré-revolução industrial da maioria, gente.
sabe? Eu brinco muito que quando o pessoal fala assim, ah, porque estamos na quarta revolução industrial, 4.0, eu falo, gente, nós não saímos da pré-revolução industrial, porque essa evolução tecnológica, esse 4.0, a gente vem na minoria de estabelecimentos que tem a relação de trabalho, gente. Eu estava falando com Lilian no carro, que ainda nós temos um Brasil enorme, né? Temos um Brasil enorme. Então, a realidade de sul e sudeste é uma, agora vá para o norte, vá para o nordeste, vá lá me visitar que eu vou te mostrar como que é. Lá na minha região tem empresas, por exemplo, que são multinacionais, tá? Que uma vez eu viajando vi uma dessas empresas lá na Itália, ok? A condição lá é uma do trabalhador. Lá em Ilhéus é totalmente outra. A mesma empresa. A mesma empresa. E se ela tiver no sul, vai ser diferente, certo? Então nós temos que ter essa noção de que no Brasil tem vários Brasis, né? E quando a gente parte para a área do trabalho, são coisas assim que eu digo que juízes não têm noção. Não tem noção do que acontece, né? Muitos, tem muitos bons, mas assim, a maioria e as pessoas não acreditam. Vou te dar um exemplo. Um trabalhador meu, um cliente, ele perdeu os dedos da mão num acidente. A sentença deu R$1.000 por dedo. Nossa. O trabalhador está ganhando muito. E falando em danos, na reforma, que tem a tarifação, isso é importante dizer, tem a tarifação do dano moral, que significa o seguinte, Glauco. Você é um trabalhador que ganha, sei lá, R$10.000. Eu sou uma trabalhadora que ganha um salário mínimo. Nós dois perdemos o braço num acidente. Você vai ganhar até 50 vezes o seu salário e eu até 50 vezes o meu salário. É justo, o seu braço vale mais do que o meu. O que é um absurdo, né? Inclusive as pessoas às vezes fazem referência à justiça dos Estados Unidos dizendo, olha, lá não tem justiça trabalhista, as ações referentes a isso são em número muito menor. Mas o que não dizem é que a maioria das ações tem caráter coletivo, então representam milhões de trabalhadores na prática, né? E o outro ponto ainda é essa questão da indenização também. O valor indenizatório lá, ele é muito mais elevado porque leva em consideração o poderio econômico de quem é responsável pelo dano. E não do salário, né? Exatamente. Absurdo isso. É difícil, nós assim, que eu já tenho quase, o meu escritório tem quase, já, meu escritório já tem 30 anos de advocacia trabalhista, né? Porque meu marido que começou o escritório, eu vou para uns 26 anos, e a gente vê que quando nós começamos era uma justiça do trabalho, após a reforma outra, né? E te digo que já tinha um movimento sobre os danos antes da reforma, sendo bem colocado pelos juízes, que entendiam que o trabalhador estava enriquecendo, né, com esses danos. Então já vinha um movimento, sempre a Justiça do Trabalho sempre teve um movimento por trás para eliminar, porque a Justiça do Trabalho era, né, a que perseguia no bom sentido, o empregador tinha que pagar, né, não existia a prescrição, a intercorrente, né? Então você tem uma ação trabalhista, aquela ação só acaba quando você paga. Hoje, com a questão da liberdade econômica também, com essa MP, tem um ponto interessante, que é assim, antes, o empregador não pagando, nós íamos atrás de quem? Dos sócios, certo? Alguém tem que pagar a empresa. Hoje isso foi retirado, né? Então a gente só pode ir atrás dos sócios se comprovarmos que houve fraude, certo? Mais uma dificuldade imposta. Olha, Carla, queria agradecer muito aqui a sua presença. A gente teria muito mais temas ainda para tratar, mas quem quiser se inteirar também, né, Lilian? Pode ir lá no Congresso. Sim, a gente tem também um site que está transmitindo ao vivo o Congresso, quem não puder ir, é o www.congressointernacionaldocinedotrabalho.com.
E a gente está esperando todo mundo lá. Vamos ter o maior prazer em receber. Está muito bom, assim, a pauta. A gente vai ter uma mesa sobre uberização também, que é um assunto que está todo mundo meio inseguro, né? Que é, ninguém sabe se é bom ou se é ruim. Então, a gente vai ter uma mesa bem interessante. Vai ter o Carlos Juliano, que fez o Gig, que é um filme, é o mesmo diretor do Moendo Carne, que era... Inclusive, a gente conversou com ele aqui no Jornal Brasil Atual. É, ele é muito interessante, ele faz esse tipo de apuração já há muitos anos, então ele tem muito... É muito bom, muito... É um dos poucos... Essa mesa vai trazer um dos poucos estudos que a gente tem sobre os aplicativos mesmo, indo conversar. Tem um estudo do MPT que fez isso, que investigou esses aplicativos, tentou entender qual que é o critério que eles usam nos algoritmos, né? Então é uma mesa interessante. Tem uma mesa muito alegre, que é da militância, que são é a policromática, que a gente chama, porque tem desde uma da Rita Von Hunter, que é uma drag youtuber, até o Pastor Ariovaldo, mais um movimento negro. Então é uma mesa alegre e que vai também tratar dessas questões de militância que também estão difíceis hoje, então é bom a gente conversar tudo junto. Tá certo. Gente, muito obrigado pela participação de vocês. A gente conversou aqui com Carla Braque Silveira, ela que é vice-presidenta da Associação Brasileira de Advogados e Advogadas Sindicais, faz parte da comissão organizadora do Congresso Internacional de Ciências do Trabalho, e com a Lilian Prime, que faz parte da comunicação do evento.